Tá bom, deixa os caras dormir em paz. Beleza, então vamos começar. Tá gravando. Bom dia, vamos voltar aqui então ao nosso. Então o que que eu quero fazer hoje? Eu quero desafiar, eu quero fazer um desafio, pra gente ver se a gente tá entendendo mesmo. Então tá aqui no Facebook. O melhor jeito de ver se você entender mesmo é entendendo, é fazendo você mesmo. Então nós vamos fazer o quê? Eu suponho que vocês assistiram as aulas, não todas, eu acho que não fui claro em explicitar que. Cadê? Aquelas da computação quântica era só curiosidade, tá bom? Não vai cair em prova nenhuma, não tá em menta nenhuma. Não, é isso não. Cadê? Isso. Essa parte da computação quântica foi só porque a gente estava discutindo. E porque é interessante, é claro. Mas o que precisa mesmo ser feito, o que precisava ter sido feito, é rever essas que a gente viu da outra vez. E essas duas, que são as quentes, que a gente vai discutir hoje. A função totiente, que é uma palavra que não existia, mas. Como é que chama o cara mesmo que inventou? Esqueci o nome do matemático que falou, vai chamar totiente. Ele que inventava os nomes das funções. E falou que ia ser a totiente de Euler. E o passo final do RSA. Mas. Vamos fazer a gente mesmo, pra gente ver se a gente entendeu a moral da história. Eu falei da outra vez, mas eu vou insistir. Isso é uma versão simplificada, né? É claro que o de verdade mesmo tem mais detalhes, tem outras coisas, mas tem uma curiosidade que eles falam no fim do vídeo, não sei se você percebeu, que eu tinha esquecido. Mas que esse é um. Se não for o, eles falam que é o, mas se não for o, é um dos softwares mais replicados e copiados da história. Não é louco isso? Porque está na base de tudo quanto é coisa que a gente faz hoje para transmitir mensagens. Bom, é claro, eu já falei que não é assim que as pessoas fazem para valer, tem vários detalhes técnicos, isso aqui é uma versão simplificada, mas a ideia está aqui mesmo. E aí eu botei ele aqui no cantinho. Cadê o cantinho? Peraí, que eu estou me perdendo. Botei aqui para a gente fazer. A gente mesmo, o que foi feito aqui. Então, nesse ponto aqui da aulinha, no dois, então, estou aqui no RSA. Estou na versão em inglês, porque tem. Que é muito melhor que em português, dublado do Goku. E também porque tem legenda em português de humanos, tá? Mas eu vou deixar aqui a versão em inglês. Você vê eu também ou você só vê a tela? Que eu estou fazendo? Certo, então vamos lá. Então nós vamos fazer. É bom para saber para não ficar catucando o nariz e fazendo coisa que não deve na tela, não é mesmo? Não, sério. Então nós estamos nesse aqui do RSA, encripto passo 4 e último, no tempo T igual a 2 minutos. Eu tenho certeza que você não. Eu tenho certeza não, mas eu tenho uma alta confiança de que vocês não assistiram isso e fez, ah tá, e pronto. Teve que voltar e falar, nossa, como é que é? E é no espírito da aplicação. A gente ainda não viu essas coisas, a gente vai voltar e ver formalmente. Então tem umas propriedades que são simplesmente colocadas, falaram, ó, é assim que funciona. Você pode acreditar que elas são verdade, a gente vai usar algumas hoje, mas não falou da onde veio, ele só está falando assim. Existem certas propriedades matemáticas dos números. Vamos dar uma de engenheiro e usar elas para uma aplicação útil. Eu gosto dessa analogia, parece engenharia de números. Esse negócio da criptografia é engenharia de números. Existiam propriedades matemáticas dos números que não serviam para nada além de ser matemática, como a maioria das matemáticas, até que um dia alguém resolveu usar para alguma coisa. É por isso que a gente tem que ter matemática que não serve para nada, porque um dia ela para de servir para nada e serve para alguma coisa, não é mesmo? Então, não servir para nada não é um termo pejorativo. É o que eles chamam de matemática pura. Mas aí um dia as pessoas perceberam que podia servir sim, e começaram a usar essas propriedades dos números para fazer isso que nós vamos fazer agora. Nesse contexto que a gente está agora da aplicação que eu estou mostrando, antes da gente voltar e fazer bonitinho as coisas, essas propriedades saem de algum lugar, alguém te contou que elas existem e eles estão mostrando como elas são usadas para resolver um problema concreto, tá bom? Beleza. Então aqui a gente está no ponto T igual, no tempo T igual a 2 minutos e 3 segundos, e ele vai começar a falar como é que funciona a passagem de mensagem para lá e para cá. Nós vamos fazer isso também agora. Nós vamos fazer, não o mesmo,
do deles. Vamos fazer. É o mesmo processo, mas nós vamos trocar mensagem e ver se funciona de verdade. Eu fiz rapidinho aqui, vou mostrar rapidinho, pronto. Eu escolhi, fiz a mesma coisa que o vídeo fala para fazer com outros números. E é claro, um vídeo que foi preparado, esse vídeo que foi preparado para dar uma aula, escolheu os números apropriadamente para dar tudo certo, não é mesmo? Se você pegar qualquer número, você vai ver que não dá certo. Qualquer número, eu quero mostrar isso também. Quero pegar qualquer um e ver que, ó, não é assim. Tem alguns. Eles têm que estar. A coisa tem que encaixar para dar certo. E esses detalhes o cara não fala no vídeo dele. Claro que não, porque não é o escopo. Mas se você sair pegando qualquer coisa, não vai dar certo. Eu quero enfatizar alguma dessas aí. Então é o seguinte. Vou rodar rapidinho esse passo aqui. A gente para e a gente vai fazer igual. Deixa eu ver quantas pessoas tem aqui. Somos 11 menos 2. Não, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, somos 11 menos 1, que sou eu. E aí eu estou supondo que vocês entraram 2 a 2 aí. Eu tô repetido. Como é que é? Ah, é verdade. Tudo bem, então vamos falar que é menos que 9. Menos que 9 pessoas. Não, não é menos que 9, não. Se só você está repetido. Ah, mas espera aí, eu contei duas vezes. 9 pessoas. Supondo que pelo menos dois grupinhos se formaram e já escolheram seus números secretos, aí nós vamos fazer para valer, para ver se esse negócio funciona. E aí, bom, é lógico que funciona. Está dizendo no final que é um dos softwares mais copiados da história, se não for o. Mas enfim, no sentido de vamos fazer dar certo. Vamos fazer dar certo na nossa mão, para ver se a gente entendeu o processo mesmo. Eu vou insistir mais uma vez, principalmente para aqueles que no começo da disciplina deixaram bem claro que não consegue, não digo, mas não estão acostumados a fazer antes de entender a base. Então eu vou deixar bem claro que depois nós vamos voltar nisso aí da base do negócio. Mas primeiro eu queria fazer uma vez e falar, ó, funciona, tá bom? Então vamos lá. Eu escolhi. Vou passar o vídeo rapidão. Só pra gente ficar na mesma. Tô supondo também que você assistiu. Mesmo que você não tenha entendido nada, o que eu duvido, uns 80, 50% eu tenho certeza que você entendeu. Mas eu tô supondo que todo mundo viu e sabe do que eu tô falando. Se você tá chegando agora e não sabe nem do que eu tô falando, é melhor você parar e assistir o vídeo e depois você pega e assistir o vídeo do Khan Academy, depois você pega essa aula gravada, porque senão você vai ficar boiando mesmo. Vamos lá. Converted into a number using a padding scheme. Então, Let's call it. ele transformou uma palavrinha, o padding scheme é aquele sisteminha onde você pega uma letra e transforma no número, sabe? Bem simplesinho. Mas a mensagem numérica é 89. Então, o Bob tem 89. Então, o Bob sabe o valor 89. Ele tem que passar para Alice sem que ninguém consiga desencriptar o valor 89. M. Then Alice generates her public and private key as follows. First, she generates two random prime numbers of similar size and multiplies them to get N. Pronto, então, vamos lá. Primeiro passo aqui. Gerar dois números primos aleatórios. Então, para valer, isso aqui é mais complicado. Porque você tem que entrar na questão de gerar os números aleatórios. Não vamos fazer nada disso. Nós vamos gerar números aleatórios simplesmente pegando da cabeça. Então, ele jogou aqui o. Ah, eu vou falando. Como você está vendo a minha tela, você está vendo que eu não estou te vendo. Ah, peraí, só se eu der um jeito aqui. Posso fazer a janela ficar um pouco menor. E aí a gente continua. Não precisa ter tela cheia, né? A gente continua falando, e aí, se alguém levantar a mão no sentido do novo normal, eu vejo. Deixa chat. A tela, isso, bom dia. Tá, beleza. Então, não preciso, não tô vendo mais quem tá aí, tô vendo. E aí, eu vejo aqui no cantinho. Então, se você quiser falar alguma coisa, ó. Falar no sentido. Se quiser levantar a mão, levanta a mão aqui do lado. Ah, bom, você tá vendo a câmera, você tá vendo que eu tô apontando aqui. Então, eu vou seguir, ó. Pergunta, você vê o meu mouse andando para lá e para cá também? Por exemplo, eu estou circulando agora os números P1 e P2 aqui. Só para eu saber se o apontador. Sim, ótimo. Então, se você vê o apontador, eu vou seguir em frente aqui. Ó. Então, primeira coisa, gerar dois números aleatórios primos.
E por que primo? Aí, eu espero que você tenha assistido, mas eu vou sumarizar. Porque se os números forem primos, a função superpoderosa do Euler, a Toti, como é que fala exatamente? Função totiente. A função totiente do Euler, ela... chat para ficar no fundinho. Totiente, isso. Ela, no caso particular de primos, ela é fácil de calcular. No caso particular de primos, ela é fácil de calcular. E é por isso que a gente... é o lance de destravar. E é por isso que a gente escolhe dois primos. Aleatórios, para não dizer que são sempre os mesmos, claro. E grandes, para não, para ser difícil. Mas aqui no exemplo, tanto faz. Então ele pegou 53 e 59, que são primos. E multiplicou os dois. Eu peguei dois diferentes, que eu não vou te contar. Peguei P1 e P2. Então vamos para as nossas anotações aqui. Então, pega um P1 e P2. Primos. Não entre si. Primo, primo mesmo. Primo mesmo. Tá dando para ler o que tá escrito, né? Tô supondo. Beleza, então eu peguei dois primos. Multiplico os dois para ser o N, que é a chave, vai ser uma parte da chave pública. Então beleza, eu fiz o meu N, que é P1 vezes P2. Você não sabe qual é o meu P1 e o meu P2, mas eu te falei que o resultado é... deixa eu ver, tá aqui. O resultado é... (4, 3, 7). Então, o resultado do prêmio... o resultado disso aqui é 437. 437. Claro, você pode ficar aí a tarde inteira só por causa daquele... aquele negócio de tirou 10 pode ir embora na prova é zoeira, tá? Se você adivinhar os números aqui foi porque eu não fiz direito. Não é pra você não é pra você conseguir. Mas se você ficar agora tentando quebrar o 437 em dois primos, 437 não é tão grande, talvez alguma hora você consiga. Mas se fosse enorme, você ia demorar 1 milhão de anos, então é prático fazer desse jeito. Não é que é impossível, é que é prático. Eu acho que o vídeo foi bem claro explicar esse tipo de coisa, mas só para deixar totalmente claro, é que não é que é impossível, mas é que não é prático. É isso que quer dizer. É isso que quer dizer. Vocês vão estudar mais tarde complexidade de algoritmo do espaço, do tempo, você vai ver que tem coisas que são não são práticas, mas que não quer dizer que não é possível. Beleza. Então eu te dei esse número, eu te dei o 437. No caso dele ali, o número que ele escolheu, que a Alice gerou, era 53, o outro era 59, e a multiplicação dava 3.100 e pouco. O meu dá esses... peraí. O meu dá 437, beleza. Isso você sabe, isso todo mundo sabe, é o tal do público, estou jogando para a galera. 3.127. Then she calculates via then, easily, since she knows that... agora vem a questão de calcular a função... a função φ do Euler. Vou calcular a função φ. Calcular a função φ de φ de n, que é igual a φzão, né? φ maiúsculo. φ de 437 é um problema difícil. Por quê? Porque tem que pegar 1, 2, 3 até chegar no 437 e aplicar o algoritmozinho que define a função. Achar todos a... descobrir qual é o número de números que são, como é que é mesmo a definição certinha, para não falar besteira, o número de números que são, eu deixei aqui no jeito, é isso, ó, o número de números é a quantidade, o número de números que são menores ou igual a x e são coprimos. Quer dizer que o único que... o divisor comum mesmo é o 1 e acabou.
Então são primos entre si, não que eles sejam primos em absoluto, mas que são primos entre si. Então você tem que descobrir. O videozinho que fala disso é bem interessante, se tiver alguma dúvida a gente volta nele depois. Mas é, deixa eu seguir em frente. Mas que... Ah! Aí não! Ô, cara! Spoiler total! É, acertou, é isso mesmo. 10 pra você, tá? Não, sério, vamos continuar. É, acertou, eram esses mesmos números. Mas beleza, vamos em frente, faz de conta que você não viu. Cara, bom spoiler, ficou... Não, que valeu pelo 10 o quê? Tá gravando... Senhores da USP, os alunos me enganaram, tá certo? Não vai ter 10 na prova nenhuma. Mesmo porque não tem prova nenhuma. Então não tem essa de 10 na prova, não. Vamos continuar. Faz de conta que você não sabe. Se eu tivesse escolhido dois números gigantescos, não teria sido tão fácil. Mas vai, volta, foca. É... Então tá, você não sabe P1 e P2. Mas... Deixa eu voltar aqui, né? Então isso é difícil, mas a gente sabe, a gente vai voltar nisso, tá? É um fato matemático que ganha o nome de uma pessoa, portanto é não trivial, mas a gente sabe que no caso específico de 437, a gente sabe que a função φ é dada por P1 menos 1 vezes P2 menos 2, vezes P2 menos 1. Na verdade, a relação é um pouco mais complexa que isso. Deixa eu mostrar para você aqui. Que nesse caso fica assim, ó. É, a verdadeira relação é essa daqui, ó. Se você decompõe um número em seus fatores primos, eu não sei se você lembra do primeiro videozinho que a gente viu junto, mas que mostra que cada número pode ser decomposto de forma única nessa forma aqui. O expoente aqui, que eles chamam de multiplicidade, não precisa ser 1 sempre. Claro que não. E não precisa ser só dois números. É que a gente fez de propósito, a gente pegou um exemplo, a gente pegou um número que era... A gente pegou um número que era feito de multiplicação de dois primos. Então a gente está... Eu estou te mostrando 437, mas você não sabia que eram dois números primos que geravam ele. Então, 437 é feito de um P1 elevado a 1 vezes um P2 elevado a 1. E é por isso que aqui em cima é 1 e 1, e só vai daqui até aqui. Mas, em geral, é que aí a parte geral não serve para a gente aqui no que a gente quer fazer, mas, em geral, a função do Euler, a função φ do Euler, só que é um φ, tá? Só que é minúsculo. A função φ do Euler, ela é desse jeito aqui. A gente está usando um caso particular que a gente fez de propósito que seja só dois fatores e que a multiplicidade seja 1, tá bom? É por isso que é simples. Mas podia ser um pouco mais complicado. É por isso que é desse jeito aqui. Botar 1, precisa não pensar que é derivada. Senão dá pau na cabeça. Bom, beleza, mas você ainda não sabe quais são esses dois números. Então é fácil calcular essa função. É simples. Eu calculei essa função e vou te falar quanto dá. Não vou te falar quanto dá, não, porque você não pode saber. Não vou te falar quanto dá. Se vocês... Claro, agora que você já sabe esses dois. Mas eu não vou te falar quanto dá, porque isso eu não vou te. Não vou. Isso não é público. Isso é secreto meu, tá bom? É o que vai me facilitar a vida depois. Ele está calculando... Porque assim, o problema que eu vi nesse vídeo, talvez você esteja assistindo e tenha pensado a mesma coisa, é que você tem uma visão divina do negócio. Você está olhando de cima e vendo tudo. Agora eu queria fazer um exemplo. E aí parece que você tem... É difícil às vezes de entender quais são as informações que estão a seu dispor e as que não estão. Então, porque o cara está explicando como funciona. No nosso exemplinho, que nós vamos fazer agora, você não sabe nada disso. Por enquanto, a única coisa que você sabe é o que está em número mesmo. Salvo spoilers. Onde que eu estava? Aqui, vamos lá. Utilization of n, which turns out to 3016. Então, essa parte aqui é mística. Deixa eu explicar some melhor. Small public exponent e. Vou diminuir a velocidade desse aqui. Aí você precisa de um expoente E. Nos outros vídeos ele explicou a motivação de onde veio isso aí. É para você decompor o negócio, o expoente total em dois pedacinhos, um E vezes um D.
Esse E eu achei que ficou muito místico e ele fala assim que tem que ser a explicação, né? Tem que ser um número ímpar e que não seja divisível, cujo o phi de n não seja divisível por ele. É verdade isso, mas ele não falou como é que acha esse número, não é mesmo? Ele falou, ah, vamos tentar E igual a 3. Não quis entrar nos detalhes da coisa aqui. Pois é, se você escolher outros números como eu fiz, e outros números primos como eu fiz agora, e escolher um E qualquer, não dá certo mesmo. Então, você fala. O que não está completo na explicação, mas que também não vinha ao caso agora, mas que quando você tenta fazer sozinho você cai nessa dificuldade, é que eu não quis pegar E igual a 3 também, eu quis pegar um diferente. Se você só pegar um número ímpar que não é divisor do φ de n, isso não é suficiente. Por causa dessa parte aqui, ó. With the condition that it must be an odd number that does not share a factor with phi n. Essa condição não é suficiente, porque se você for. Ela é necessária, mas não é suficiente. Porque quando você vem nessa parte aqui, ó, quando você calcula o D propriamente dito, se o número E, que é o que vai aqui embaixo, e o número E não tem a ver com o número de Euler, não, tá? É uma coincidência, é a letra E. Se o número E que vem aqui embaixo for qualquer um, essa continha aqui não dá inteira. E se não der inteira, não funciona o negócio. Isso ninguém falou, tá? Então, mas aí se for tentar fazer você mesmo, como a gente vai fazer agora, se pegar qualquer coisa não dá. Você fala, pô, mas eu obedeci, eu peguei um número que não era divisor do φ de n e que era ímpar. O cara falou que era só isso. Não, não é só isso. É que nesse exemplo, isso é uma condição, mas então tem que ir achando até. Escolher o expoente E não é pegar qualquer um, tem uma arte envolvida aí também. Por isso, mas eu já fiz isso, e é porque criar a chave é problema meu, não é seu. Você simplesmente quer codificar o negócio, depois nós vamos fazer o inverso, tá? Depois nós vamos fazer a brincadeira inversa. Você que. Talvez você em casa não agora ao vivo, mas alguma hora a gente tem que fazer a brincadeira inversa. Você que vai ser o cara do. Você que vai ser o servidor de chaves e eu que vou mandar a mensagem para você. Mas por enquanto você está aceitando. O meu. Aceitando o que eu falei. O meu E foi 13. Mas eu não sou petista, não tem nada a ver, nem Bolsonaro, não tem nada a ver uma coisa com a outra, tá bom? É uma coincidência numérica mística. Então, E igual a 13. Isso são coisas que você recebe. Então, você recebeu o N e o 13, só. É isso que você recebeu. Você não sabe mais nada, você não sabe meus pesos, não sabe nada. E agora, com isso você vai, com E e com N, você vai transformar o seu número mágico aí que você não me contou, vai encriptar ele e nós vamos fazer a brincadeira acontecer. Deixa eu voltar aqui onde a gente está. Deixa eu fazer uma pergunta. Tá dando para entender por enquanto? Deixa eu ver no chat. Colocou muito perto do 20 vezes 20 em minha cabeça, só fez no automático. Poxa! Talvez você tenha nascido para ser encriptador. Tem gente que tem mais facilidade com esse assunto. Posso continuar? Está tudo sob controle? Basta um falar assim que eu vou. Se for esperar todo mundo, também não dá. Sim, talvez, sim. Talvez, sim. Talvez acho que foi para a última afirmação, né? Vamos lá. Então vamos voltar aqui. Beleza. Então, você não. 1011. Você não sabe o meu D, bom, você só sabe o E e o N. Vamos para Now, frente. she hides everything except the value of n and e, because she's Isso, manda. calculating n Tá. to the Agora é a power sua e vez. mod n. Pronto. Agora é a sua vez. O número secreto do Bob era 89. Agora, vamos escolher alguém aí para ser. Os grupos que tem um número secreto aí. Eu pedi para fazer de dois para ninguém roubar, para falar, ah, não, senhor, você não acertou, não. Ou, nossa, muito bem, acertou, quando na verdade não acertei coisa nenhuma. Eu quero acertar de verdade. Então, um de vocês do grupo vai ser o fiador, que vai dizer, sim, você acertou. Então, eu quero um voluntário agora para me dar o número de vocês aí, da dupla. Porque eu vou. Não, não, peraí, ainda não, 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 não me fala, não, não me fala o número secreto. Você agora vai pegar o seu número secreto da dupla. Cada dupla faz o seu aí pra gente escolher. E vai fazer esse procedimento aqui.
Vai pegar o seu número e levar a E, que não é 3 no nosso caso. Eu te disse que era 13. E vai fazer o mod de E, não, é ninho, que eu falei para você que era 437. Faz aí para mim. Se você não sabe fazer, ó, vou fazer um exemplo qualquer aqui, tá? Fazer um exemplo. Vou usar a minha linguagem perfeita. Acho que a internet tem. O Wolfram faz. Não vai fazer um programa em C que faz isso agora, tá? Mas, por exemplo, sei lá, faz de conta que o seu número foi. Tinha 13, qual que era do Bolsonaro? 45, não é isso? Não, 38. 38 elevado a 13 dá esse tanto aqui. Mod de 4, 3, 7. Ih, não aguentou. Vou fazer na internet, então. Não aguentou fazer a continha. Deixa eu ver quem faz aqui. Eu tinha deixado no jeito. Ah, eu mandei o link pra você. Mandei o link pra você. Ih, mas se eu clicar aqui, você vai ver o segredo. Fecha o olho aí. Não, não é esse link. Cadê? Ah, não, já tá aqui. Ah, já tá aqui, ó. Eu já deixei no jeito. Peguei um número qualquer, 96, pra testar. Mas, ó. Você vai fazer isso aqui. Se o seu número verdadeiro for 96... Esse já está no jeito porque ele já calcula bonitinho. É do Wolfram. Se você não conhece o Wolfram Alpha ainda, está na hora de conhecer. Ele vai te salvar em cursos como cálculo e companhia. Faz integral literal, faz tudo. É o mesmo cara que fez o Matemática, o programa que chama Matemática. Enfim, você vê que ele já calcula para gente coisas do tipo A elevado a B mod M, tá? Então, e já põe aqui a relação de congruência. Ah, isso foi uma coisa que passou batido nos vídeos e a gente vai voltar nisso mais tarde, que faz parte também, que é a relação de congruência. É só para dizer que não é igual, é congruente a. Os números não são iguais, eles são do mesmo time. E para não dizer que é igual, as pessoas põem três tracinhos. A gente vai voltar nisso. Mas por hora, vamos só tocar o barco e dizer que é igual. Mas não é bem igual, é congruente. Então, você vai pôr seu número aqui, por exemplo. Eu te dei o 13 e te dei o 437. Vamos supor que o seu número fosse, sei lá. Vou deixar no 96, que é exatamente o que está aqui. Não, vou botar o 38, que é o do Bolsonaro. 38, pronto. Vai ficar bem polarizado. ,38 elevado a 13 mod 437 é a mesma coisa que. É congruente a, a resposta 304. Que é congruente a 304 mod 437. Então, o número que você. Se você tivesse escolhido 38 para me mostrar. Quer dizer, se a sua mensagem. Isso, se você tivesse escolhido 38 para me mostrar. Você não ia enviar pela rede 38. Você ia me enviar pela rede 304. Deu para entender a moral da história? Porque eu quero que você gere o seu aí. 57. Ó, vou fazer o dele aqui. Posso? Pessoal, vou fazer o do Thiago aqui, tá bom? Vou fazer o 57. Então ele pôs 57 e me mandou 57. Mas 57 não é o número dele. Quer dizer, o número secreto não é 57. O número que vai pela rede é 57. Eu mandei. Eminho igual a 437 para ele, eu mandei E igual a 13 para ele, e aí ele me cuspiu 57. E agora eu vou decodificar, vamos ver. Vou continuar o vídeo aqui só para não, só para ficar didático. E aí ele vai me falar a verdade se eu acertei ou não. Call this C, his encrypted message, which he sends back to Alice. Certo, mas finally, Alice decrypts his message using her private key, D. Pronto. Agora tem que usar a chave D. E é por isso, por causa dessa decodificação, é que não pode ser qualquer D. Quer dizer, não pode ser qualquer E, porque se você enfiar qualquer E, mesmo obedecendo o que foi dito no vídeo, não vai gerar um D válido. E é por isso que eu cheguei em 13, e não em qualquer outro. Não tirei 13 porque eu sou petista, é porque foi o primeiro que deu certo. Usou, por exemplo, 3 eu não queria usar porque era o mesmo do vídeo. Aí eu podia usar 5, mas 5 não dá certo. Daqui a pouco a gente vê por quê. Aí 5, 6,
7 também não dá certo, mas no 13 já dá certo. Por quê? Porque o 13, quando você faz aquela continha... vamos ver daqui a pouco, não, vamos ver agora. Quando você faz essa continha aqui, ó... times 5, n, plus... quando você faz essa continha aqui, dependendo do que vem aqui embaixo, o D não fica inteiro. E para essa coisa dar certo, o D tem que ser inteiro. Essa parte do vídeo foi um pouco subestimada. Eles tocaram o barco em frente assim, parecia que era fácil, mas isso, essas coisas que caíram de paraquedas não são tão simples assim de serem definidas, mas também não é nada do outro mundo. Com números enormes, se P1 e P2 fossem números aleatórios primos enormes, não seria tão simples assim achar o E, mas é possível, claro, por isso que o negócio funciona. Tá bom? Mas eu não queria me ater a esse detalhe. Então vamos lá. Vamos ver se a gente acerta aqui. Ah, aí você fez, mandou para mim o valor. Ah, não anotei o valor. O valor era... deixa eu anotar aqui no papelzinho. O valor é 57. Então, recebi de T, vai ser o Thiago, valor, mensagem... 57. Tá. Vamos ver se eu consigo voltar no real. Aí você faz o seu número que você recebeu elevado ao seu D, C módulo, o módulo, que é parte da chave pública também. E... e desfaz o procedimento e o número que aparecer deve ser a resposta dele. Vamos ver se funciona mesmo. Aí eu já tinha deixado aqui do lado um para desfazer, então é elevado, o nosso número aqui elevado a 3, não é 61 não. Ah, é 61 sim, desculpa, eu não calculei a chave com você. Ah não, eu não te contei, putz. Eu não te contei, não era para contar que a minha chave... porque agora quem tá ouvindo sabe que a minha... meu D... o meu D é só meu, eu não, você não pode ficar sabendo do meu D. Mas eu preciso dele para a tela, tá? Não vou ficar pondo a mão assim em cima da tela para você não ver, mas porque não adianta, você tá gravando a tela, não tá gravando... enfim, então faz de conta que você não viu o 61, mas a minha chave é 61, tá? Porque 2 vezes o número... 2 vezes a minha função φ, que você não sabe quanto vale... mais 1 dividido por 13 dá 61. Então vamos ver se eu acertei aqui. O mod já está no lugar certo. Foi quanto? 40 e... 50... alguém fala aí, foi 57? Foi, 57. Olha lá, momento de alegria e tensão. Vamos ver. Vai, calcula aí. Vamos, Wolfram. Vai, Wolfram. Aê, seu número era 152... Vixe, ah, não, como assim não? Não, como assim não? Peraí, de novo. Ah, bom, isso é verdade. Pode ser, então, pode ser. Vamos testar outra pessoa. Algum outro grupo, me dá uma mensagem. Me dá uma mensagem para eu descodificar. Pode ser, tomara que seja isso. Porque eu testei antes e deu certo. Mas eu testei com um só. E o mundo usa isso, então tem que dar certo. Alguém tem um outro aí para eu testar? Seu número elevado a 13, resto de 400... é, tá certo. 437. Seu número elevado a 13, 437. Esse vai dar a resposta. Mas espera aí, não fala seu número. Alguém me dá um outro número aí para eu descodificar. Vai, vamos seguir o Teorema de Faustão. Quem sabe faz ao vivo. Vamos lá, a gente tem que conseguir. Se alguém tiver em dúvida... ó, a gente pode também... é porque tem uma coisa que você que tem que fazer do seu lado. Se não der certo, vai gerar um número que não tem volta. Seria... tem ida, mas não tem volta. É essa parte aqui, ó. É a parte onde você cria a mensagem para mim. Vamos ver.
Você recebeu. Aqui, ó. É isso aqui. Essa aqui é você que faz, ó. With. Bob locks his message by calculating m to the power of e mod n. Ah, então peraí. Você falou que você fez match power, você fez meu número elevado a 13, módulo 400, 437, para gerar o 57, aí estaria errado mesmo. Teria que ser. Não, estaria certo, é isso mesmo. É elevado a 13, isso mesmo. É o seu número elevado a 13. Isso aí dá 57, hein? Poxa vida. Me dá mais um número aí que eu vou ter. Se ninguém me der nenhum número, eu vou caçar o que eu joguei no console do navegador. Joguei no console do navegador? Mas aí eu não tô vendo. Como assim? Não entendi. Ó, vou tentar isso aqui. 9, 293. 293. Mensagem de Paulo. Não, tem que dar, gente. Não deu. Vamos mais um. Mensagem de Paulo é 293. 293. Então vamos lá. Vou desfazer. Vou pegar o 293 dele com base no expoente e no valorzinho do módulo. E vou desfazer e vou dizer qual era o verdadeiro número. Vamos ver aqui. Elevado a 61, que você não sabia. Ah, módulo 23, não é módulo 23, talvez seja por isso que deu errado aquela hora. Vou pôr o módulo certo aqui. É 4, 3, 7. E o número é. Acabei de esquecer, meu Deus do céu. Devia ter escrito num papel. Escrevi no papel. 293. E o número é. 293. 293 elevado a 61, módulo 400 e pouco, vai. O seu número era 103. Não? Eita! Vocês estão me confundindo. Vamos fazer isso direito. Ó, vamos lá. Então, vamos com calma. Eu vou te ajudar a produzir o seu número, tá bom? Vamos produzir a sua mensagem, para ter certeza que esse treco está certo mesmo. Vamos lá. Você recebeu de mim os números 437 e 13. Aí você vai pegar o seu número, que eu não sei qual é, que eu vou ter que adivinhar. Que no exemplo do vídeo era 89, mas o seu eu não sei qual é. Vai elevar a 13 e tirar o mod de 437. Só que você não vai fazer isso no programinha, porque senão vai dar pau na sua memória, que tem programas, tem códigos eficientes que fazem isso, que não vem ao caso agora aqui, mas esse é um problema de computação importante. Então você vai pegar, vai lá no sitezinho, deixa eu anotar aqui, é o seu número elevado a 13 mod 437. Então vamos lá no site que faz pra gente não ter que implementar um código. Faz isso, pelo amor de Deus. Tá aqui. Esse aqui é o meu decodificador. Deixa eu ir no outro que eu já tinha. Esse é o seu. Então, você vai. Tá na forminha. Eu não sei se você tá vendo aqui, mas o sitezinho tá esperando um A elevado a B mod M. Então, A é o seu número secreto que eu tenho que descobrir.
B é 13 e o M é o nosso mod 437. Eu já deixei no jeito. Só, então você vai lá e faz igualzinho eu tô fazendo aqui, só que em vez de 38 você põe o seu número secreto. E aí depois vai aparecer aqui onde o mouse está andando, ó. Onde o mouse está aqui, vai aparecer o número que você vai transmitir pela internet para mim. Porque os caras estão tudo ouvindo aí. Tá bom, a Maria Vitória. Ó, vou fazer o da Maria Vitória. Então vai. Maria, tá comigo? Esse 67 que você está me mandando pela internet, os caras podem tentar quebrar do jeito que eles quiserem, mas só eu vou falar o que ele significa. Estou supondo que você, Maria Vitória, fez desse jeito aqui. Desse jeito aqui, onde o mouse está, onde eu estou mexendo. Beleza, então eu vou usar esse número que você me mandou, que eu vou escrever aqui, 67... A gente não se perder, vou escrever no papel de verdade, analógico, 67, é da Maria. E vou escrever aqui, 67, 67. Coloquei o número elevado a 13. Professor? Sim. Desculpa, eu estou um pouco confuso. Tipo, quando você faz a operação da congruência do módulo, considerei na equação, né? Ela congruente a B módulo N, você não manda o B, que é um negócio criptografado? Ó, tô aqui na tela, tá? Você tá vendo? Aham. Uh-huh. Então, por exemplo, vou fazer um exemplo concreto. Não, o B, não. O B é o expoente 13 que eu já tinha te mandado. É parte da chave pública. O B é 304. O B é 38 elevado a 13. Não nessa equação. Estou falando da equação de congruência modular no geral. Tá, fala. Então, tipo, o A é o cara à esquerda do congruente. O B é o 304. Eu não tenho que te mandar o B, que é a mensagem encriptada? Tem que me mandar a mensagem encriptada. Nesse exemplo que está na tela, por exemplo, seria o 304. Mas eu teria que fazer o caminho contrário daí? Eu vou desfazer o que você... Ó, por exemplo, se o seu número verdadeiro fosse 38, você não ia enviar 38 pela internet, você ia enviar 304. Eu ia receber 304 e ia magicamente dizer que seu número foi 38. Sim. Tudo bem? Não, então, é que tipo, quando o Paulo mandou o 293, eu acho que o senhor colocou o 293 no lado esquerdo. Ah, você está então, falando... Mas ele já era uma mensagem encriptada. Por isso que não deu certo. Você está falando desse aqui. Calma. Mas é isso mesmo. Eu coloquei no lado... No A, tá vendo? A aqui. Vamos fazer o dela até o fim. Se o dela não der certo também é porque eu tô fazendo alguma coisa errada. Mas eu testei aqui e funcionou. Mas vamos lá. Posso estar fazendo cagado. M... mandou a mensagem pela internet que era, e aí eu volto no seu daqui a pouco. Aí a gente vai até o fim. Deixa eu ver aqui. Você vai achar o número que eu elevei a 13. Isso mesmo. Não é só elevar a 13, né? É 13 e depois mod o valorzinho. Então, Maria, dá a mão pra mim e vamos junto. Você está me passando pela internet o número 67. Está encriptado, certo? Vou descriptar ele agora. Certo. Não está certo, não. Não foi ela que falou. Vou descriptar o 67. Então eu venho aqui, ponho 67 elevado a 61, que você não sabia disso. Você, Maria, não sabia que eu ia levar seu número a 61. Isso é problema meu. Você me deu 67, estou descriptando, vou levar 61 e dividir e fazer o modo. Maria, o seu número é 281. Aê, pô, aê, aí sim, aê, funcionou, beleza, agora deixa eu voltar no dos caras, vamos lá. Nada faz sentido, não, tudo faz sentido, calma, vamos lá.
Nada faz sentido fazendo pelo Wolfram? Não, espera, calma. Não pode nada fazer sentido, porque tudo faz sentido. Vamos devagar, calma. Antes de responder à objeção de que nada faz sentido, que eu discordo... Hã? Não, espera. Gabriel, tudo faz sentido. Espera um pouquinho. Eu já vou voltar na sua objeção de que nada faz sentido, tá bom? Segura a onda aí que agora eu vou tentar resolver o outro... Para entender por que, que deu pau aquela hora. E aí a gente volta no porque ninguém vai embora enquanto não fizer sentido. Quer dizer, isso não é verdade. Mas vamos fazer sentido. Pera aí, vamos lá. Primeiro a gente tem que fazer funcionar. Funcionou? Aí a gente fala, ah, beleza, então por que funcionou? Não, funcionou sim. Como funcionou? Por que funcionou? São coisas. Uma coisa foi depois da outra. Então vai. Maria deu certo. Vamos voltar no primeiro que falou aqui. Foi o. Paulo, 293. Não, 57. Foi o primeiro de todos. Vamos voltar. Eu refiz pelo link que você passou lá no comentário. E o número que ele soltou foi 346. Acho que a implementação inicial estava errada mesmo. Então tá bom. Mas você desiste da gente fazer de novo ou vamos fazer de novo para todo mundo acompanhar? Eu nem entendi. Então, vamos fazer de novo. Ele só está tentando explicar o que foi que aconteceu, mas vamos lá. Tiago, posso voltar no seu número? Vai dar certo pelo 57, porque o 57 não é o número correto, não é o número encriptado correto. Então. Ah, por isso que não deu certo? Então tá bom. Você tem o número... Então peraí, então eu vou anotar aqui para que galera assistindo depois, daqui a 1000 anos assistindo essa videoaula, vai ficar um pouco doido se a gente não consertar. Então peraí, não deu certo, porque... Porque não era 57. Eu joguei no site o número novo. Ah, ótimo. Então, peraí. Então, vamos pôr o número certo. Vamos lá. Vamos pôr o número certo. É 346? Copia? Isso. Ok. 346. Então, vamos lá. Ele criou... Eu preciso saber o número certo, mas aí ele me mandou 346, que é para ninguém nunca conseguir fazer. Vocês podem ficar tentando quanto vocês quiserem, vocês nunca vão descobrir o que 346 significa. Então, mas eu, que tenho a chave, que fui eu que criei, vou aqui no... Vou pegar 346, elevar a 61, tirar a modo de 437, e a resposta que sair é o número que ele estava pensando. Vamos lá. 346. Ixi, já esqueci. Eu devia ter anotado no papel. Peraí. 346. 346. Vamos lá. 346. 346 elevado a 61 modular com 437. Vai! O seu número era 139. Aê! Beleza! 139! Funcionou. Agora o outro que desafiou. Pode vir o próximo desafiante. Era Paulo. Cadê Paulo? E aí quando resolver isso, a gente volta. Quando a gente tiver certeza que nós fizemos certo, nós vamos destrinchar o procedimento até que todos falam, beleza, entendi a receita. Eu não entendi por que funciona. Eu não entendi de onde é que os caras tiraram isso. É tudo muito mágico para mim, mas eu entendi qual é a receita. Esse é o alvo de hoje. Tá bom? Então tá. O outro desafiante, pesando 433 quilos, no canto esquerdo foi Paulo. É 2. Estou perdido aqui. 293. 293 ele me mandou pela internet. 293 ele me mandou pela internet. Tá aqui. Ah, eu até perdi o da. Eu só vou escrever aqui que deu certo. Deu certo. Pronto. Depois as pessoas vêm. 293, eu vou no meu, na minha formulinha aqui, eu elevo a 61, que você nunca ia saber que era essa a... Você não sabia que tinha que elevar a 61, a única coisa que você sabe é o 139, é o 437, isso você sabe porque eu mandei pela internet para todo mundo, tá escrito no meu site, mas o 61 você não sabia, então agora eu vou trocar aqui pelo...
297, né? Caramba, tá confuso. E não, 291, peraí. 293. Ah, tá aqui, tá escrito aqui. É que agora já, a anotação já ficou confusa. Vou trocar por 293 e vou dizer que 293 e vou dizer para ele que o número dele é Paulo, seu número é 103. Não? Ah! Aí não, peraí, vamos ver isso. Paulo, vamos fazer o seguinte. Escolhe outro número de 3 dígitos e vamos fazer o processo de encriptação junto, pode ser? De encriptação. É esse aqui que está na tela, aliás. Esse aqui é o de encriptação. Ótimo, o melhor fazer besteira não é ruim, o problema é insistir na besteira. Gostei, você já achou o problema? Então me dá mais um número só para dizer que eu ganhei de 3-0, vai. Fala um número aí, pra gente ver se você sabe fazer mesmo. Você vai cair na prova, hein? Vou falar, faz na hora aí, 152 elevado a 238 e não pode ficar consultando os amigos, vai ser online e vai ter tempo, hein? Eu quero entrar, tá, vamos lá, 229. Em 5 minutos eu quero tudo isso quebrado, esse código. Não, brincadeira, não vai ter nada disso não. Nada de ficar passando pelo zap as respostas para os outros. Zap não vale. 229, vamos lá. Então, você tinha um número, você fez 229 elevado a 13, que no exemplo dele era 3, o nosso é 13, mod 437, no exemplo dele era 3127, o nosso era 437, e isso produziu o número 229. Você mandou pela rede 229, os outros coleguinhas ficaram com cara de tacho, porque eles não sabem o que fazer com esse 229. Mas eu sei. Eu vou vir aqui e elevar 229 a 61 e depois tirar o mod de... Por que 61? Porque essa é a minha... É o jeito de eu desfazer sem que ninguém saiba. 229. E pá! Pá! Ué! Que místico! Nossa, cara! A gente deu um número de voltas exatos no relógio. O seu número é 229? Eita! Muito místico isso, peraí, 229. Será que o Wolfram tá dando pau? 229 elevado a 61 mod 437 dá 229? É como se tivesse dado o um número certinho de voltas do relógio 437. No relógio. Olha que doido! Fala que você fez sem querer isso. Oi, que místico, o cara, é, sei lá, o cara pegou um, olha que interessante, ele pegou, existe um relógio que em vez de ter 12 horas, tem 437 horas, tá certo? E aí, ele pegou um número, qualquer, 229, e deu, sei lá, deu, 60, deu várias voltas no relógio, deu várias voltas desse relógio de 437 horas e caiu exatamente no lugar que ele estava antes. É possível? Claro que é possível. Tá bom, nesse aqui o hacker deu sorte, hein? É que nem pôr data de aniversário na senha. Tem gente que faz, não devia, mas tem gente que faz. Às vezes você dá sorte. Tá bom, vou tentar outro número que ele pediu e aí chega desse exercício pra gente poder sobreviver ao N facado. Certo. É sério isso não, né? Eu tô rindo porque eu tô achando que é zoeira. Mas enfim. Ah, tá. Beleza. Ah! Entendi! Entendi, agora eu entendi. Piada tem pré-requisito. Tá bom. Beleza, voltando. É, vou tentar esse número aí. 345.
Então tá. 345 é o número que ele me mandou pela internet. É, que ele criou desse jeito aqui. Ele pegou o número dele. Ele fez assim. Ele pegou o número dele. Pegou o número dele. Esse aqui vai ser a cor do deu errado. Pegou o número dele que eu vou adivinhar. Elevou a 13. Fez mod. Cadê o nosso mod aqui? 4, 3, 7. E o resultado foi 3, 4, 5. Ele fez isso e mandou esse 3, 4, 5 para mim. Agora eu vou pegar o 3, 4, 5 dele, elevar a 61. E aí vem uma pergunta de mais. Por que 61? Porque a engenharia matemática mandou fazer isso para dar certo. Usando um monte de teoria que serve para isso e outras coisas. Mas para isso foi uma boa aplicação. Fazer mod 437 e vou chegar no número verdadeiro dele, x. Então, vamos fazer isso agora. Já está no jeito aqui. Esqueci qualquer número. 3, 4, 5. Ah, 3, 4, 5, claro. 3, 4, 5. Muito aleatório. 3, 4, 5. Aliás, tem um monte de técnica não matemática para tentar quebrar códigos que envolvem esse tipo de coisa, né? De padrões humanos. O seu número era 2, 3, 0? Aê! Pronto. Provamos para 3, provamos para o infinito. Funciona. O treco funciona, é lindo, é bonitão. É o poder da matemática. Eu gosto dessa visão, eu sei que é meio esquisito, mas eu gosto dessa visão de engenharia de números, porque essas coisas existiam há muito tempo, estavam lá como parte da matemática. Como é que um cara percebe que isso pode servir para ele? Porque ele fez bastante matemática que ele pensava que não servia para nada na graduação, entendeu? É por isso também que essa disciplina existe, é por isso que cálculo existe, que é para você. Um ou outro vai querer fazer isso da vida, mas a maioria esmagadora dos senhores provavelmente nunca mais vão mexer com isso. Mas você sabe que essas coisas existem. Um dia pode ser isso. Você fala, pô, você está lá trabalhando e fala, nossa, tinha um negócio de uma soma que era telescópica, eu lembro, que não precisava ficar somando tudo, e aí, pum! Era uma coisa que já existia, que estava numa prateleira em algum lugar. Nesse caso não era importante, porque tem nome de gente importante, mas aí perceberam que isso dava para usar para alguma coisa. Alguém tem uma dúvida? Fala, fala, pode falar. Dúvida, uma súvida. Professor, eu tenho uma dúvida na equação que a gente está usando para calcular o segredo. Para gerar o segredo. Isso. Vamos lá. Naquele link do Wolfram, que o senhor passou, ele está fazendo uma congruência. Isso. É a mesma coisa jogar os números lá ou simplesmente calcular aqui o número elevado ao E mod N, porque eu tô tirando números diferentes. Opa, não, espera, calma. Tirar números diferentes é um problema, mas agora vamos entrar. Não podia estar diferente, agora vamos com calma. Eu posso simplesmente fazer assim, ó. Peraí, deixa eu fazer um exemplo aqui. Fazer um exemplo numérico qualquer aqui. Se eu pegar 3 elevado a 10, depois fazer mod, no, na linguagem que eu uso, mod é 2 porcentagem. Posso 3 elevado a 10 e mod, sei lá, 13? Posso. Ele consegue fazer. Mas se eu fizer 3.000 elevado a, sei lá, 1.000, mod 130, acho que ele já vai arregar, tá vendo? Porque aí a implementação que eu tenho para resolver esse problema é ruimzinha, é padrãozinha. Então ela não consegue nem fazer esse aqui, ela não consegue fazer a primeira parte. E aí a segunda menos ainda. Porque é infinito, já explodiu, já deu overflow na máquina. Isso quer dizer o quê? Que nem todos os mods que existem, nem todos os A elevado a B mod M
podem ser calculados na marra. Esse tipo de site que você está vendo aqui usa técnicas para resolver esse probleminha. Teoricamente, você pode pegar o número, elevar a 3, tirar o mod e tem que dar na mesma. Mas na prática, às vezes não dá porque tem essa questão do overflow. Então, tem técnicas para resolver o problema A elevado a B mod M. Então, primeira observação. A segunda observação é que você fez e deu números diferentes, não é isso? E eu queria entender o que você fez para eu tentar reproduzir aqui. Então, vamos fazer. Foi com o número 139, né? Mas com 139. os valores. É só que com o número 139, ele vai calcular. Repete, por favor. Tá cortando o áudio. Um pouco. Faz assim: 139 elevado a 13 mod 3, 437. Vamos pôr aqui, ó. Para primeiro deixar bem, para ver se a gente está realmente fazendo certo. 39. 139. 139. Levado a 13. Elevado a 13. Mod 437. Mod 437. Então, primeiro eu vou ver se dá para fazer no braço. Vamos ver aqui. 139 elevado a 13. Dá esse monstrinho. Aí agora eu vou pegar esse monstrinho e tirar 437. E ele não conseguiu fazer, porque diz que tem. Perde a. Fazer assim no modo simples ele não consegue fazer porque perdeu a acurácia. Então precisa de um código dedicado a resolver o problema A elevado a B mod N. E um código dedicado a resolver o problema A elevado a B mod N é esse daqui. Então eu vou pôr elevado a 13, o 13 já está aqui. 139 vai aqui. Espera aí que tá. Vamos, rapaz. 139 elevado a 13 mod 437. Então já tá no jeito. Cento e trinta e nove elevado a 13 mod 437 é congruente com 346 mod 437. Foi o que eu tirei aí pelo Wolfram. O que é interessante é que no console do navegador com o JavaScript, ele calculou esse mod, só que ele devolveu 57. Sério? Quando você diz o console, você fez o download do desktop aqui? Não, eu dei Ctrl Shift I e usei aquela equaçãozinha do JavaScript para calcular. Eu fiz a conta no Python no terminal mesmo. E não tá dando o valor que dá no site? Não. Posso compartilhar na tela? Não, Sim, posso. pode. Não sei como, mas pode. Mas peraí. Tá, peraí, vamos por partes. O fato de ter tudo dado certo como tinha que ter dado certo, porque é um negócio que é conhecido faz tempo, me deixa seguro de que seja lá o que está sendo feito neste site aqui, está correto. Beleza? Porque o objetivo final de adivinhar números está funcionando, como tinha que funcionar mesmo. Isso dá uma evidência de que o cálculo sendo feito aqui está correto. Se você faz de uma outra forma, seja baixando alguma coisa, fazer blá blá, e o número dá diferente, ou é a mesma coisa e a gente não está percebendo, ou está errado. Faz sentido essa conclusão? Sim, faz sentido. Então vamos atacar esse problema. Agora sim. Agora deixa eu ver o que você está cheirando aí. Como é que eu cheiro a sua cheira aqui? Como é que eu cheiro? Não, eu tenho que permitir você apresentar ou não? Eu tenho que Não, eu parar a posso apresentação. apresentar e aí vai parar a sua apresentação. Ah, tá. Então eu fico parado como eu estou ou devo fazer algo? Não, não precisa fazer nada. Tá, tô parado. Porque isso é muito curioso, né?
Tá indo alguma Entendi. coisa assim. Tá vendo aí? Tô vendo eu e todo mundo e a sua tela. Cuidado com o que vai Tá, agora aparecer, tá certo? mudei de aula, beleza? Tá um pouco pequeno. Deixa eu ver se tem jeito de deixar a tela full aqui, porque eu não tô. Ah, melhorou, melhorou. Matpol. Aí você calcula isso aqui, ele calcula, igual foi lá no. Aqui já Certo. modifica. Aí se eu pegar o mod, ele me devolve 57. Aí eu não sei muito bem o que concluir disso. Será que isso aí não é o resto do. Ai, não, peraí. Entre bode e reto. Qual a diferença do quê? Desculpa. Entre mod e resto. Então, o mod é uma operação. Então, é muito parecido, mas não é estritamente igual. Porque aquele negócio que a gente estava vendo lá não é igual. É uma classe de. Aqueles três. É congruente, não é exatamente igual. Mas o resto. Então, por exemplo, esse daí. Não, não tem. Eu estou vendo aqui. Eu não conseguiria fazer essa continha passando. O 139 é congruente 57 mais 437, né? Isso que significa. Não entendi. Nesse caso daí, o 139 é congruente a 57 no módulo 437, não é isso? Isso, o que a gente fez, exatamente. Mas não é a mesma coisa que dizer que o resto é 56, que o resto é. Eu acho que eu já perdi qual Ah, que era então que eu é estava falando. isso. Igual a 139, pronto. Isso, não é a mesma coisa, entendeu? Aham. É muito. Então, professor. A gente não viu isso ainda, a gente vai ver. Mas eu já quero Ah, antecipar, tá. que não é estritamente a mesma coisa. Mas é muito parecido. Só que é um dá várias voltas. É como se todos os números que estivessem à mesma distância, ao mesmo salto, eles fazem parte da mesma classe de equivalência. É como se fosse, sei lá, fazendo uma analogia com seno, né? Você tem lá. O seno de 45 graus dá, sei lá, não lembro. Raiz de 2? Professor, Sim. beleza, daí o que eu estou entendendo é o seguinte, pelo que eu acho que está acontecendo, a gente está usando a mesma fórmula tanto para encriptar quanto para descriptografar. Por isso que dá certo, é. Mas não é preciso fazer uma fórmula que vai voltar o caminho Não, para dar mas certo? ó, quer ver, ó? Num dos casos, no meu caso, quando eu Ah, você não está vendo a minha tela, peraí. Criptografo, tô vendo. Ah, pera. Quando você Ué, diz. não? Tô vendo. Você está vendo a minha tela? Quando ele parou de apresentar, eu passei a apresentar? Ou você está vendo a minha Eu cara? acho que sim. Sua Não, tela ainda tô está vendo, tô vendo. visível, beleza, beleza. Sua tela ainda está visível. Então, ó, olha aqui, ó. Tá, entendi. Tem o que faz o segredo e o que retira o segredo. O que retira o segredo é elevado a 61, tá vendo? Mas esse 61 você não sabia. Só eu tô vendo o 61. Então, não é. O procedimento é análogo, mas não é a mesma coisa, tá vendo? Você me mandou um número e eu. Só que do jeito como é construído é para ser a ida e a volta, só que você não sabe como eu faço a volta. Ah, tá. É que são duas chaves, uma pública e uma privada, não é isso? Isso, esse 61 Ah, você tá. Eu não vou estar na viu. mesma chave dos dois, tá? Você Agora não faz sentido. sabe, entendeu? Esse que é o tchan Não, do tá, tá na mesma negócio. chave. Foi esse o meu erro. Não, se fosse a mesma Faz sentido. chave, aí não, né, cara? Agora eu entendi porque você É, pensou que eu foi sou maluco. só. Você pensou, pô, você tá maluco, você faz A igual, você faz A é 1 sobre A, Agora faz depois sentido. inverte, é lógico que vai dar A. Não, não é isso, não. Ah, pois é. Senão seria meio estranho. Continuaria certo, mas seria inútil. Nesse caso, o expoente 61, vocês não viram. Menos o, sei lá, quem foi que descobriu logo de cara e ganhou 10? Menos ele. O resto não sabia que eu ia levar 61. Isso é privado meu. É que como aparece a tela, você viu eu fazendo. Se fosse mais legal, eu tamparia aqui com a mão. Bom, você não está vendo eu tampando com a mão, mas eu tamparia com a mão,
daria a resposta, você não veria eu fazendo, entendeu? Se você não tem esse 61, esse número 61, você nunca. Quer ver um jeito de ver. Um jeito simples de ver que você está errado? É assim, com todo respeito. Mas é assim. Se você não tivesse visto eu decompor e falasse para um amiguinho aí, tenta. Retomar a apresentação, sim, retomar a apresentação. Desculpa, aconteceu alguma coisa aqui. Vocês estão vendo só a minha cara, né? Se você que mandou, quando ele mandou para mim o número. Quando ele me mandou o número 293, se qualquer um de vocês tivesse tentado descobrir o número correto, não teria conseguido. Por quê? Porque você não sabia que tinha que elevar a 61. Faz sentido ou não? Esse é o tchan do negócio. A hora que essa ficha cair, você entendeu o princípio das coisas. Aí fica faltando os detalhes que a gente vai ver, mas o princípio da coisa é esse. Como é que tá? Vocês estão. Tá, opa, peraí, tá. Ah, Stack Overflow. Pessoal, pode explicar novamente de onde veio 61? Sim. Vamos lá. Ah, por favor, já falou, pode deixar. Ah, tá bom. Eu tô atrasado aqui. Explicar, porque eu achei que você tinha explicado, mas agora eu me perdi de novo. Então vamos lá, de onde é que vem esse 61? Agora, é importante que todo mundo esteja na mesma página de que sem o 61 você não ia descobrir o valor. Todo mundo tá ok com isso? Tá? Essa é a essência do segredinho. Ok. Tá, então agora eu vou te falar da onde veio o meu 61 que eu não te contei. Ninguém tava sabendo, mas eu sabia. Tá aqui, ó. Deixa eu voltar para o tempo. Aqui, ó. Então, ó, o 61 é o valor de. Que é o que tem que ser na dedução de como é que funciona esse negócio. Ele, no vídeo dos anteriores, ele mostra que para quebrar o código, você precisa levar o valor de. Tudo bem? Porque era m elevado a e vezes d. Não sei se você lembra mais para trás, mas depois você vê de novo com calma, você vai ver que aquela dedução ele fez devagarzinho. Mas ele decompôs o expoente em dois pedaços, um e e um d. Só que o d ficaria secreto. É aquela ficaria privado. É aquele negócio do trapdoor lá da arapuca, de ter um pedaço que facilita a volta. Esse d é aquele pedaço que facilita a volta. E ele é basicamente, é só isolar essa formulinha aqui, é basicamente jogar. Quer ver? Vou mostrar de onde saiu isso. Aqui, ó. Ele faz esse negócio aqui. Tup, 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 aqui, ó. Então, ó. Para fazer esse daqui dar certo, esse monstrinho aqui de cima tem que ser igual ao de baixo. E aí isolou o D. Então o D fica. K vezes φ de n mais 1 dividido por e. Só que o e é um número que você tem que escolher. Você escolhe esse número. Por isso que eu falei que no vídeo ele fala assim: basta ser um número ímpar que não é divisível, que não tem fator comum com o φ. Mas não é verdade, só isso não é. Quer dizer, é verdade, mas isso não é suficiente. Não pode ser qualquer um. Porque o e que você escolher tem que fazer essa continha aqui. Dar a inteira. Então, quer ver? Vou fazer um exemplo. Vou fazer um exemplo aqui do lado. Tá dando para ver aí? Já perdi o chat, já perdi tudo. Pera aí. Até dezembro a gente já, os professores já pegaram a manha, tá? Tem paciência aí. Que até dezembro a gente entendeu como funciona. Ops, não é isso não. Aliás, vocês viram, né? Próximo semestre vai ser. Mesmo esquema. Então. Ah, peraí. Não estou entendendo bem a parte da congruência modular. Sim, isso era esperado. Não era para você entender tudo direitinho mesmo. Isso é esperado. E nós iremos voltar nisso
quando a gente tiver que começar a ladinha, porque o sorvete da motivação já foi. Esses vídeos que eu estou te passando, esse método, é para dar aquela motivação de que o negócio funciona mesmo, é para isso que ele serve, e é por isso que você vai ter que aguentar um pouco de matemática chata que vem depois da aula de hoje, que vem nas próximas. E é aí que a gente vai atacar o lance da congruência modular mais a fundo, tudo bem? Não era para você entender tudo direitinho mesmo agora, a gente vai voltar nisso. Mas voltando pro... Tá, isso foi para responder. Estou meio confuso com a ordem que chega as perguntas, mas deixa eu voltar para o que a Maria falou. Então tá, eu estava mostrando isso aqui. Essa formulita, né? E aí eu ia fazer um exemplito. Aqui, ó. Então, por exemplo, a gente calculou... Deixa eu ver aqui na minha anotação quanto que dá. Né? O Φ... Agora eu posso revelar o segredo, né? Porque eu não revelei no começo, mas ó. No começo eu disse pra você que o meu Φ. Não, eu não falei pra você quanto valia Φ. A única coisa que eu disse foi esse pra aqui. Foi esse valor de 437 pra você. Mas esse valor de 437 não foi gerado. Foi ao acaso, mas não foi qualquer um. Eu entrei na lista de primos. Peguei. Na lista, cadê? Peguei a lista de primos, peguei qualquer um que eu gostei, por exemplo, 19, e aí peguei o próximo, o 23. Simplesmente porque sim. Se fosse mais legalzinho, aleatório, eu pegava um qualquer aqui maior e outro longe. Peguei esse, 19 e 23. Beleza. Quando eu testei umas coisas antes de chegar nisso, né? Então, o P19 e P23, que eu tirei da minha cabeça, do Wikipedia, geravam o N19 vezes 23, que é igual ao nosso 437. Você não sabia que era feito disso com isso. Você só recebeu isso. Beleza. Tendo esse número, Φ de 437, ele vale 396. Mas como é que eu sei isso? Eu sei isso por causa do truque. Se você tivesse tentado calcular isso aqui, você ia demorar um tempão. Alguma hora você podia até chegar, mas você ia demorar um tempão. Mas como eu sabia que o número foi feito desses dois números, eu usei uma propriedade conhecida de que o Φ de um número que é feito de dois primos nada mais é do que esse daqui. A gente vai ver tudo isso com mais calma, mas isso é uma propriedade conhecida dessa Φ. E, portanto, isso aqui dá isso. Então, eu não precisei fazer um algoritmo para descobrir qual é Φ de 437. Eu já sabia que era 396. E isso entra na continha. Nessa continha aqui. Essa parte. Então eu sei essa parte. Ele não fala no vídeo joga K igual a 2. Mas K igual a 2 porque a gente decompôs o número em 2. Quando a gente decompôs, a gente escolheu um número. Não, a gente não escolheu um número. A gente criou um número feito de uma multiplicação de dois primos. Então, quando a gente cria um número feito de dois primos, automaticamente a gente impôs o K igual a 2 aqui. Então, fica 2 vezes... Tá dando para acompanhar? Tá, você que perguntou? Você está aí? Maria? Alô? Você que perguntou, tá dando para acompanhar até agora? Ok, então tá. Então, é 2 vezes o Φ de 400 e não sei quanto, que dá 396, que eu sei porque eu não tive que gastar meu tempo calculando, eu já fiz rápido, eu não tive que gastar meu tempo descobrindo, eu apenas calculei e pronto. Se você tivesse, se alguém que quisesse interceptar nossa mensagem ficasse tentando, ia ficar até amanhã, mas se a pessoa, vamos supor que sonhou com o número e conseguiu, aí ela quebrava na hora também.
Então, não é que é impossível quebrar, é que dá trabalho. Mas se você tivesse sonhado com o número 396 e colocasse na fórmula, você ia achar o D do mesmo jeito que eu. É mais 1 dividido por 13. Opa, dividido por 13. E isso dá o D de 61, que eu tinha guardado. Aí eu falei no começo, mas eu não expliquei, mas agora eu queria retornar. Por que, que foi 13? Porque se eu escolhesse outro número, vamos pôr 3 aqui, daria quebradinho. E o D não pode ser quebradinho, tem que ser inteiro. Aí depois 3, 4 não pode, 5. Também não dá certo. 6 não pode, 7. Também não dá certo. 8 não pode, 9 não pode. 9 não pode. 10 não pode, 11. Também não. 11, 12 não pode, 13. Pum, deu inteiro e eu parei. Foi assim que eu escolhi E. A pessoa que inventa a chave, ela tem o poder de escolher quais vão ser os números. Quem está querendo mandar a mensagem, simplesmente aceita como um fato da natureza que N é igual a 437 e E é igual a 13. Você aceita, eu estou te contando, ó, pega aqui os meus dados de chave. Mas eu não tirei esses dados do nada. Quando eu estava criando o meu sistema de chave, eu fiz dar certo isso aqui. Depois que você recebeu o E e o N, você podia até tentar calcular o D para quebrar, mas você ia ficar um tempão. Eu faço imediatamente. É assim que eu consigo quebrar a mensagem. Então, a sua pergunta foi, eu não entendi muito bem de onde veio o D. Melhorou? Essas propriedades, por que essas coisas funcionam, a gente vai voltar depois. Mas como funciona, eu queria que caísse primeiro a fita. Tá, beleza, sim. Nossa, 11h30 já. Vamos fazer o seguinte. Vamos bolar o próximo. Mas ainda não vamos fazer online, não. Vocês vão fazer e a gente faz. Mas também não vamos esperar até o próximo dia, não. Ah, antes de terminar, eu queria fazer uma observação. A mudança de horário nessa semana foi só por causa de um problema que eu tive aqui. Mas eu achei tão mais agradável essa hora na quinta-feira. Vocês têm algum interesse de mudar? Porque 10. Nem falar que acordar 10 horas é difícil, nem se eu estiver chapado. Vai, dá para acordar 10 horas. Você está acordando meio-dia todo dia, tem alguma coisa errada na sua pandemia. Eu gostei mais hoje, mas. Mas assim. Eu preferi mais desse jeito de hoje. Mas eu vou botar lá no Face, já assumindo que a galera... Porque assim, quem que gosta de acordar às 8 para estar 8h30, né? Aí eu concordo com o bar da vida. Mas, então tá bom, beleza. Já teve bastante manifestação aqui. Tá terminando. Mas e as crianças? Manda eles para cá. Deixa eles aqui, eu tô terminando. Ah, na terra? Não, não quero que suja tudo aqui, não. Tô terminando de verdade. Eu só tô falando... realmente, mais um minutinho. A hora é de 6 horas de... Minha hora é 6... Nossa, o cara acorda 6 da manhã. Tá bom. Bom, estou sendo chamado para socorrer as crianças porque as compras chegaram e tá na hora de dar banho na banana, dar banho de inseticida... É o novo normal. Eu preciso ir. Depois a gente se fala, então. Se tiver mais dúvida, eu vou mandar lá no Facebook e no e-mail também o que eu quero que você faça. Eu quero que a gente inverta agora. Agora eu quero que você seja o cara que faz a chave e eu vou te mandar a mensagem. Você fala, meus dados de chave são esses e eu vou te mandar a mensagem. Fazer o contrário desse. Então assiste o videozinho de novo, só que agora você substitui pelos seus números. Não vai dar uma de doidão e pegar uns números primos muito loucos, nada a ver, tá? Eu também peguei o 19 e o 23, porque eram razoáveis. Mas não vai pegar 3 e 5. Pega uma coisa assim, aqui nessa faixa, que seja mais legalzinha da gente brincar, tá bom? Mas não vamos esperar até o próximo dia pra gente fazer isso, não. Vocês vão me mandar isso de algum jeito, e nós vamos vendo quem acertou, quem não acertou, valendo ponto na prova. Tá bom? Vou parar de apresentar a minha apresentação, pra aparecer eu de novo. Vou me despedir. Mas não ia... Os caras são muito literais, cara. Bom, senhores, é isso.
Espero que tenha dado para entender melhor. Não tem outro jeito para entender de verdade. Não fica achando, mesmo que tenha dito para você. Valendo 5 na média? Não, aí não. Aí não. Mesmo que tenha dito para você que PowerPoint, livro, essas coisas são para também, não tem outro jeito de. Tem que fazer. Fazer um exemplinho, ver de novo, trocar. Faz igual que o cara fez, mas trocando os números. Então faz uma vez, trocando os números. E aí, manda para mim o seu número. Manda para mim a sua chave e fala, senhor, pode mandar a mensagem agora que eu já terminou. Então falou, tchau, tchau, preciso ir. Tá, deixa eu parar de gravar aqui também. Que as bananas não podem esperar.